Fala aí, galera, beleza? Quem fala é o Juninho, trazendo mais um vídeo aí pro canal. E bom, rapaziada, dessa vez aqui, eu vim trazer pra vocês a nova atualização aí, né, do nosso addon de Naruto Jedi Cristal, que no caso é a V8. E nesse vídeo a gente vai estar baixando aí, tá? Eu vou ensinar pra vocês a como tá baixando, a como tá instalando também. E, cara, tá muito top esse addon, né? Esse addon aqui sempre foi muito top, tem aqui uma qualidade absurda, né, cara? Muito bonito aqui os itens. Olha isso, todo em HD aqui, tá? Essa aqui é a versão normal. O criador ainda não postou a versão light, né? Que é uma versão um pouco melhor pra estar jogando aí em celulares mais fraco aí, tá? Mas ok, cara, olha isso. Tem muita coisa legal selecionado. É muito item legal, ó, e bacana pra você estar jogando e estar se divertindo aí, tá? Olha isso, é um item mais legal aí que o outro. Vale a pena estar baixando esse addon, que é bem top, principalmente se você gosta aí de Naruto, tá? Olha isso, mano. Tem uns itens que tá bugado aqui. É porque o ideal era eu ter baixado aí uma textura aí que tira os bugs aí, né, dos itens, tá? Então tem item aqui que tá meio bugado porque eu não baixei essa texturazinha aí, tá? Mas eu vou deixar pra vocês aí na descrição se vocês quiserem tá baixando aí, se ficar bugado aí, no de vocês. É isso então, né? Sem mais enrolação, bora começar aqui então o nosso tutorial aí de como tá baixando e também de como tá instalando. Então, rapaziada, pra você tá baixando aí é bem fácil, tá? Vou deixar pra vocês aí o link na descrição aí do download, tá? Quando você clicar, você vai tá vindo aqui para o Crias Download. E aqui no lugar desse addon de Ben 10 vai tá aí o do Naruto, beleza? É porque eu ainda não postei aqui, mas ok, é só você vir aqui descendo, ó. E clicar nesse botão aqui de download, tá? Então você clica aí nesse botãozinho de download. Aí você vai tá vindo aqui para o vídeo do criador, né? E aqui, eu tô aqui na descrição. Ali vai tá falando o que mudou, né? Olha isso, mano. É uma versão alternativa aí, tá? Da oficial. E ele mudou bastante coisa, né? E também teve diminuição do lag. Isso aí é muito bom pra não tá travando muito, né? Mas ok, rapaziada. Bora tá vendo aqui então, né? Essa aqui então é a V8. A gente vai aqui então nos comentários, tá? Clica ali nos comentários e vai aqui em ler mais, beleza? É, então a gente tem ali a Baivur e a Resource, é as duas que a gente vai ter que baixar aí, tá? Clica aqui então primeiro na Baivur, né? Ou então na Resource, tanto faz. Você espera aqui um pouquinho, vai estar carregando e é bem fácil aí estar baixando, tá? Vocês vão estar vendo aí. Vai descer aqui embaixo e vai clicar aqui em Free Access, naquele botão ali, debaixo daquele laranja ali, que tá escrito ali Premium, né? Então vai nesse de baixo aqui, tá? Ó, no Free Access ali, clica ali, né? Agora você vai subir aqui em cima e vai clicar nesse Discover, nesse botãozinho aqui, tá, ó, que eu tô segurando aqui, ó, marcando aqui, beleza? Então clica nele ali, tá? Pode aparecer um embaixo, se aparecer você clica também, tá? É, depois que você sair daqui, tá? Fecha ali em cima no X, depois fecha aí de novo, tá, ó, quando acabar os segundos ali, claro, vai aqui e continue. Aí depois, né, você vai tá vindo aqui para o Mediafire, aí é só tá baixando aí, tá, ó. Já baixei aqui então, agora a gente volta pra cá, ó, e vai clicar aqui agora em Resource, tá? E a mesma coisa aí, deixa eu tá fazendo aqui então, ó, de novo, ó, beleza? Deixa eu descer aqui, ó. Free Access, né, igual eu falei, vai ali em Discover, olha isso, mano, vai no X ali em cima, espera alguns segundos e clica aí de novo, tá? Como eu falei, pode aparecer outra opçãozinha, né, outra caixinha aí, mas aqui, ó, deixa eu fechar aqui então, vou aqui então em Continue, tá? Olha isso, mano, aí vai tá vindo aqui para o Mediafire aí, beleza? Deixa eu baixar aqui então, e agora eu vou ensinar pra vocês então a instalar aí no Minecraft, tá? Agora você vai ter que baixar então o Zarchive, que é um gerenciador muito bom, tá? Pra instalar aí arquivo zip, então baixa ele, você pode estar baixando pela Play Store aí, beleza? Vai entrar aqui então nele, tá? E agora vocês vão ter que prestar bastante atenção, e esse tutorial aqui é pra quem tem a versão 1.18 em diante, tá? Então beleza, né? Bora tá vendo aqui então na pasta download, você vai descendo e vai procurar aqui então um download, ó, que é essa aqui, tá? É, o arquivo tá aqui quando você baixar, ó, esse cristal R, que é o Resource, e o B, que é Baivur. Vai extrair aqui então o B, né? Olha isso, mano, extrair aqui, dá um clique e vai ali extrair aqui, tá? Espera carregar aí. E depois a gente vai ali também no R, né? E vai aqui extrair aqui, tá? É bom clicar aqui e manter a tela ligada, porque se a tela aí desligar, vai dar erro aí, tá? E depois disso, ó, já tá aqui o B e também a R, né? Agora é só segurar aqui em cima, ó, da B. Vou tá vindo aqui então primeiro na B. Vai ali em copiar, agora você vai lá em cima naquela última pasta com a setinha verde, ó, e volta aqui, tá? Agora você vai aqui, olha, na pasta Android, e não é essa aqui, ó, ponto Android, tá, ó, que tá aqui em cima, e sim a Android aqui embaixo, ó, vai aqui agora em data, e agora procura aí a pasta do seu Mine aí, tá? Ela costuma estar aqui embaixo, é um pouquinho difícil tá achando, porque eu tenho muito aplicativo, mas já achei aqui, ó, então a gente clica ali, vai em Files, Games, com o ponto Mojang, eu segurei aqui primeiro na Baivur, né? A gente clica aqui então na Baivur e vai colar aqui, tá? Naquele botãozinho ali embaixo. Clicar aqui então e manter a tela ligada, como eu falei,
pra não dar erro aí, né? E agora só tá esperando aí, pode demorar um pouquinho, porque o arquivo é muito grande aí, tá? No caso, acho que o B, né, tão grande assim, né? A resolve-se que é maior aí, beleza? Pronto, rapaziada, já tá aqui então, ó. Deixa eu tá vendo aqui, no caso essa aqui, ó. Já coloquei aqui, agora a gente volta. Deixa eu tá voltando aqui então. Beleza, voltar tudo, né? Vou clicar aí em cima que é mais fácil. Aí eu já venho aqui, ó, pra download direto, tá? Beleza, então agora a gente vai aqui então na R, né? Então a gente vai aqui, ó, segura ali, copiar, né? Beleza, volta lá. Deixa eu vir aqui então em Android, igual eu falei pra vocês, tá? Se você tá na versão mais antiga, você vai ter que mover pra pasta games, com .mojang, aí sim mover aqui pra Mivur e também pra Resource, se você tá na versão 1.17 pra trás, tá? Na versão 1.18 aí mudou a forma de instalar, então a gente vai aqui em Android, igual eu falei, data, e procura aqui então a pasta aí do Minecraft, que ela tá aqui, ó. Aí Files, Games, com .mojang, e a Resource é essa aqui, tá? A Mivur é essa aqui, ó, e a Resource é essa aqui embaixo, tá, ó? Essas Develop Mivur e Develop ali Resource, né? Não coloca aí, tá? Vai ali embaixo, então, em Resource, né? E cola aqui. Essa aqui vai demorar um pouquinho, tá? A outra ali não demora muito, mas essa aqui demora um pouquinho mais, até porque o arquivo é bem grande aí, beleza? Esse lado aqui, por enquanto, não é o Lite ainda. O criador, geralmente, ele posta aí também o Lite, né? Aí o Lite é bem melhor pra não travar. Mas esse aqui tem a qualidade muito linda, igual vocês viram aí, tá? Mas é isso, né? Deixa eu esperar carregar aqui então. E pronto, rapaziada, já coloquei aqui então, ó, já terminou aqui de carregar. E agora é só você entrar aí lá no seu Mine pra gente tá instalando lá então agora. Beleza, rapaziada, já tô entrando aqui então, tá? Olha isso, mano, já tá carregando. E eu tô utilizando aqui a versão 1.18.30, mas eu gosto aí de utilizar a versão oficial pra não travar, tá? Versão beta trava muito. E oficial é que não tem aqueles números lá em cima, tá? Ó, pode ver que não tem nada. E quando é a versão beta, fica cheio de número lá em cima, letra, um monte de coisa. Então eu prefiro a oficial. Eu aconselho tá baixando a 1.18.30 ou então a 1.31, né? Que é essa aqui que eu tô, que é a mais nova aí, tá? Mas ok, bora tá entrando aqui então, ó, no mundo, né? Tá criando aqui então. A gente instala aqui em pacote de textura. A gente ativa aqui então as opções de experimentos, todas elas, tá? Ó. Menos ali a primeira, que não precisa. Ativa também a opção Minecraft Education Edition. E depois é só entrar aí no mundo, que vai estar funcionando, tá? Quando aparecer lá em cima escrito Naruto Jedi, é porque tá funcionando, beleza? Olha isso, mano. Vai aparecer, né? Isso, ó. Naruto Jedi Cristal. E já entrei aqui então, né? E cara, o addon tá fantástico, né? Tá muito bom. Olha isso, mano. Tá bem completo, tá? Deixa eu descer aqui então, ó. Olha isso, tem aqui uns itens bugados. O ideal é tá baixando uma textura aí que tira esse bug aqui. O addon, ele é muito bom, tá? Vale muito a pena tá baixando aí. Já começou algumas explosões aqui, né? Tem personagem aqui que tá guerreando, né? Mas ok. Deixa eu tá colocando... Deixa eu tirar isso aqui. Tem muita roupinha bonita também nesse addon, tá? Olha isso, mano. Tem aqui o manto da Katuk, né? Tem aqui também o branco, olha isso. Que é isso aqui, né? Top demais. Tem aqui também a roupa do Naruto. Naruto Shippuden, né, cara? Que é muito bonita essa roupa. Olha isso. E por aí vai. Tá? É muito grande, é muito bom esse addon. Vale a pena tá baixando aí, ó. É muita coisa. É claro que tem como fazer uma série, né? Você pode tá fazendo uma série aí. No caso, uma jornada aí, tá? O addon tem aí algumas coisas pra você tá fazendo, né? Missão, principalmente. Então, você pode fazer tudo aí, tá? Ó. Você pode ativar aqui também... deixa eu tá vindo aqui pra perto, ó. Os olhos aqui dele é um mais bonito que o outro, né? Você pode ativar tudo aqui também, tá? Olha isso, mano. Tem os modos aqui também. Que é bem top. E como eu falei, né, cara? Um mais legal que o outro aí. Bom, rapaziada, mas então é isso, né? Deixa seu likezão aí no vídeo. E também se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Se você não conseguiu baixar, só comentar aí que eu vou tentar ajudar vocês. E é isso. Valeu, falou, Z. Fui. You must pay.